Fala, galerinha! Alô, galera! Tudo bem? Firme? Boa tarde a todos! Estamos aqui de volta, né? Para dar continuidade. Fala aí, meu filho. Para de falar. Eu tava falando, mas já que você quer a palavra, agora pode... Agora já que eu sou diretor, editor, sou tudo aqui, né? É tudo. É de tudo. Tem o meu braço direito aqui. Meu filho que é responsável pelas operações aqui, é o técnico. Ele que opera todas sobre as imagens, né? Ele é o homem inteligente aqui, né? Aqui, da direção aqui, já tem uma experiência, embora mais jovem, mas ele já tem tendo muita experiência, né, em gravar vídeos, né, pessoal? Então vai amadurecendo e o pai tá aprendendo. O pai só não olha os primeiros vídeos, são os piores de todos, né? É. Não, se quiser pode olhar, mas para dar uma risada, que os primeiros vídeos foram muito... Mas é assim mesmo, é o início. O início, né, realmente às vezes parece desastroso, mas... Então vamos lá, que já tá um minuto já, o pessoal quer ver se tá bem ouvido. Exatamente. Quer direto ao assunto, né? Hoje em dia é assim, né? Isso. Vamos direto ao ponto. Qual é a segunda música do Túnel do Tempo? A música que marcou a minha vida, né? Do papai, né? Que recordo até hoje, é o chamado Recuerdo, né? Que é nostálgico. Pera aí. Deixa o like se você tá gostando do vídeo. Sim. Tá bem descontraído o negócio aqui. Você vai ver bastante esse fundo aqui, nos próximas semanas. Sim. Esse fundo que você está vendo aqui, nessa, no Shopping João Pessoa, que eu não estou aqui, João Pessoa, aqui no Alto Café. Disponível no Wi-Fi, se quiser vir aqui é muito bom. Está bem vazio aqui, dá para vir bastante gente. Isso, mas hoje já tem bem movimentado aqui. Tem umas 7 cadeiras sobrando ali, 7 pesos. Então tá, vamos lá, pai. Compartilhe, né, esse vídeo com seus amigos, seus colegas de trabalho, né? A pessoa que tá aí jururu, né? Tá sem esperanças, né? E ela vai gostar e ela vai se levantar, tá bem? O momento das nossas vidas são as emoções, né? São as recordações. Então hoje nós estamos voltando ao túnel do tempo, né? Com a segunda música aí que tocou em minha vida. Então tá, pera, e foi apertar. No ano de mil... Peraí, deixa eu apertar a tela, gente. Nossa! Vai lá, filho. Então tá, como é que foi a experiência dessa música? Onde é que tu tava quando tu ouviu? Que dia que foi? Onde é que tu morava? Isso. Dia tu lembra do dia? Não, o dia não me lembro, mas o ano com certeza... Qual foi o ano? Eu me lembro. 1975. Aonde tu morava? Eu... 15 anos, opa, morava 15 anos. No bairro Auxiliador, na rua Freire Alemão. Então, realmente essa música tocou na minha vida, né, do autor, né, do cantor, né, Luiz Melodia. Com certeza o senhor se lembra dele, né? Muito bom, na MPB, né, a nossa música popular, né? Qual era a música? Qual era a música? Consegue imaginar? O senhor consegue imaginar qual é a música? Qual é a música, como dizia, né, maestro? É. A música era... Lava roupa todo dia, e agonia na quebrada da soleira, que dizia até chegar de madrugada, uma moça sem nada, uma mulher... Não pode revezar. Essa era a música, pessoal. Eu não me lembro bem de toda a letra, mas tocou-me. E dizia assim, por que dessa música? Quando eu estava assim perto na minha casa, ali eu olhava para o outro lado do muro e quem eu via lá do outro lado? Aquela linda moça, o nome dela era Mara. Também jovem, né? 15, 16 anos, né? Ela lavando roupa. Aí eu me lembrava da música do Luiz Melodia. Eu estava até escutando no momento aquela música, né? E ela lavando o corpo. Mas escutava, vamos falar isso aí. Hein? Mas escutava, não falou como é que tu escutou no primeiro vídeo, né? Como? Pra quem não viu o primeiro vídeo, agora é só um pouquinho pra baixo. Pra cima, não pra baixo, é pra baixo, certo? Como é que foi? Como é que tu perguntou? Peraí, deixa eu procurar ele, pai. Peraí. Desculpa. Vai um pouquinho pra baixo, vai ver o vídeo anterior. Primeira música do pai que marcou a vida dele, quando ele tinha 15 anos. Na mesma época, também. Só que um pouquinho antes, né? Isso, exatamente. E essa que ele não começa a sua namorada. Então fala, continua. Tá, mas qual é a pergunta que eu queria perguntar? Como é que foi? Perguntou? Eu queria saber. Fez uma pergunta ali. Como é que foi? Como é que é?
como é que foi? É, fez uma pergunta há pouco, talvez eu não tenha perguntado antes, ou não tinha respondido antes, no outro vídeo. Ah, tá, lembrei, tá. Desculpa, bugou minha mente aqui, né? Conheci a pessoa da minha primeira namorada, mas depois eu passo pra vocês aí como é que foi a história. A minha foi um pouquinho mais cedo, né? Mas tudo bem, né? É uma história linda, né, pessoal? Uma história muito bonita, né? Sim. E só pra passar um spoiler pra minha vizinha do lado, tá? Então vamos continuar o assunto aqui. Tá, mas Igor, qual era a pergunta que tu queria fazer que não perguntou? Como é que tu viu essa música? Onde é que tu viu? Foi rádio? Sim, foi na rádio. É, o tempo da AM, né, pessoal? Depende, nem tinha naquele tempo. Eu acho que não tinha FM ainda, em 1975, né? Então a AM era a Caiçara, era outra rádio ali, qual é que era? Tinha a Caiçara, a Rádio Itaí, né? Ali no... Não lembro, era 109, não me lembro, 110 mais ou menos ali, né? 87, não me lembro. Não recordo bem, mas essas rádios aí realmente eram as que tocavam as músicas nacionais, né? A maior parte tocava as músicas, a nossa música, né? Nossos cantores aqui dando muito valor à nossa música, né? A música brasileira, MPB, né? Então realmente foi num dia assim. Estava numa tarde ali, a gente comecei a escutar a música e de repente eu olho para o lado, do outro lado do muro, quem estava lá? Quem estava lá do outro lado? Lavando roupa. E ao mesmo tempo ali, né? Olha que coincidência, né? A música do Luiz Melodia. Ah, o pessoal tá querendo saber agora. Estou até curioso, como já falado, né, que vi ela para a Né, tudo. Sim. E tu chegou a se encontrar com ela, chegou a falar com ela? Sim, mas só que como eu era muito tímido, né? Era sim, muito tímido. Eu era muito tímido. O que eu fazia? Eu ficava cuidando, né? Eu ficava sorriso, mas meio tímido, né? E no momento assim, como eu comecei a gostar dessa moça, né? Ela era branca assim, né? Muito bonita, cabelo comprido, assim mais ou menos a... perto do ombro, né? Que idade ela tinha, tu lembra? Ela já tinha uns 15, 16 anos também, era a mesma idade. Ah. E aí eu achei, pô, eu queria até conversar com ela, mas eu era muito tímido, a timidez trava a gente, né? Então aí eu falei com um amigo meu, né? Que é o Hélio Fernando, chamado Denga, morava aí perto de casa ali, né? Do lado da minha casa. Não ligou pra ele, não? Não, não, eu conversei com eles assim, ó, eu estudava no colégio. Eu gostava muito de jogar bola, era fominha que só via, né? Na idade a gente é muito fominha, né? Às vezes só quer jogar bola, às vezes nem marca infância, né? Então eu tinha essa fuga aí, como eu era muito tímido, eu ia jogar bola. Então, isso eu marquei uma ponte, né? Disse assim, ó, marca uma ponte pra mim que eu quero conversar com ela. Embora toda a timidez que eu tinha, né? E aí ele marcou. E no dia, né, de comparecer a esse encontro, né, essa ponte, como ele dizia, né? O que que aconteceu? Eu não tive coragem de ir lá me encontrar com a moça. O que que eu fiz? Fui jogar bola. Fiquei lá no colégio jogando bola. Fiquei me amarrando lá. Pra não encontrar essa moça. Eu era muito tímido. Não tinha coragem, né? Então a timidez, ela nos bloqueia, né? Então eu tinha até um medo de dizer não. A gente sempre tem aquela assim, ó, e porque ela não vai me aceitar, eu não sou o tipo dela. Das coisas, né? Então, realmente, isso aí me lembrou, né? Marcou, né, na minha vida, né? Ela era uma pessoa linda, assim, uma pessoa bacana, sabe? Muito simpática, bonita, sabe? Ela é de olhos castanhos, magrinha. Eu ia perguntar agora pro Douglas, né? Problema é a mente agora. É, então são coisas assim que, de repente, não era pra ser, né? Não era pra ser, a gente ficou, fez amizade ali, passava, cumprimentava, né? E talvez ela tenha... E ela aceitou o meu convite, né? Quando eu pedi pro meu amigo falar para ela que eu queria falar com ela. Ela combinou, ela também marcou, ela aceitou, né, o convite, né? Só que ela pode ter até se decepcionado comigo de eu não ter ido conversar com ela. Eu nunca esqueci disso aí, sabe? Ela é uma pessoa muito bonita, assim, sabe? Muito querida, assim, sabe? Bacana, sabe? Uma moça muito, muito legal, né? Então é isso aí, pessoal. Então, resumindo assim, ó, a gente cuida muito com a timidez, né? Vendo o momento da vida da gente, né? Meu filho, ele era muito tímido também, hoje ele tá mais soltando, graças a Deus, né? Tá puxando o pai, né? Hoje eu não tenho nada de tímido, nada. Tem nada, nada. Hoje eu sou cara de pau, como diz, né? Mas de bom sentido, né, pessoal? É, hoje eu sou careta. Eu sou muito careta hoje. Mas careta no bom sentido. Então, a timidez que a gente tinha,
já fui pro espaço. Hoje a gente, né, vê as coisas com naturalidade, tem que falar se tem um sentimento, né? Fala, não tem, precisa estar correndo, tá fugindo, né? E isso aí tem que ficar da formação da gente, né? Da personalidade da gente. Tá vendo, naquele momento ainda não estava bem formada ainda, né? Como do homem, da mulher. Então a gente fica meio, né, meio preso, né? Mas depois que a gente se identifica, né? Já tem que ter um caráter ali, já tá moldado, né? Então a gente já começa a assumir, né, posições, decisões da nossa vida. Tudo bem, pessoal? Ah, e para vocês que estão vendo esse vídeo, já viram os outros, quem está acompanhando aí, né? Tem alguns que eu acompanho, mas não são inscritos, já se inscreve, né? Por favor, né? Sim, se inscreve aí, dá um like aí, compartilhe, né, com seus amigos. Não, era hora de falar isso aí, né? Mas tudo bem, pode falar. Pra... Ah, quando ele sempre pode falar, acabou de falar, né? Quer ver? Desculpa, eu tô precisando ajudar aqui e às vezes a gente pode até atrapalhar mais. Ah, só vamos acabar sem falar isso aí, né? Sim, aí não precisa. É, já falamos agora, né? E o que eu ia falar é que se você está acompanhando o canal, não é inscrito, se inscreve, né? Tudo certinho. Vê os vídeos que tem mais abaixo, tem poucos vídeos ainda, né? Mas tu vai aumentar, graças, se Deus quiser, vamos fazer bastante vídeo ainda para esse canal, né? Com certeza. Esse canal é muito edificante e você está estranhando, agora sim, eu vou finalizar a fala, tá? Desculpa que eu estou interrompendo toda hora, estou falando para escrever, para botar e voltar, mas vou botar de novo, né? E você está estranhando esse conteúdo diferente? É um conteúdo, esse é um vídeo mais para... Uma vez para vocês que a gente não é só duas pessoas cantando louvores, falando sobre Bitcoin, aquela coisa toda, né? Fazendo um react, né, que lembro também. Isso é mais um de tipo um sentimento que a gente compartilha, um sentimento, né? Coisas boas, né? A música que marcou e tal, né? Essas coisas legais não vão passar também, né? As coisas edificantes também, os sentimentos, que é uma coisa legal, né? Todo mundo tem sentimento, é bom ou ruim, todo mundo tem, né? É, temos corações que batem no nosso peito. E dele sai o quê? Sai sentimentos. Pois é. Emoções. Então tá, agora vamos finalizar, né? Agora vamos finalizar mesmo, tá? E lembrando que deixa aí nos comentários qual foi a música que marcou você no momento de namoro. Primeiro a namoradinha, o namorado, talvez fosse o moço também, né? A moça pode comentar também, isso aqui é um vídeo dois homens falando, mas a moça pode comentar também, tá? Isso, porque é bom a gente compartilhar os sentimentos, pessoal. Isso não tem preço, é muito gostoso, isso faz parte das nossas vidas, né? Tá bem? Então tá, é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ah, vamos fazer de novo, né? Porque o jabá sempre é bom fazer, né? Né? Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha nas redes sociais. Ajuda aí nós aí, né? Que nós estamos fazendo esse trabalho aí. Trabalho não, nós estamos fazendo o que a gente gosta, não é um trabalho. É prazer, né? É pelo prazer. É um lazer, na verdade, não é nem prazer, é um lazer. Lazer, prazer. É tudo de bom. Tudo com zero, né? Então tá, até o próximo vídeo aí. Fala aí, pai. E sempre sorrindo. Deus abençoe a todos. Pra frente, pra frente. Tchau.